medidas que foram feitas, o que eu posso dizer para você é que não vai existir mais garimpo ilegal. Não é feito. E eu sei da dificuldade de tirar o garimpo ilegal. Eu sei que já se tentou outras vezes, aí eles voltam. Mas nós vamos tirar. Até quando, presidente? Até quando vai tirar o garimpo? Até quando? O que eu posso dizer é que nós vamos tirar.